Alô, Mapacavar, meu nome é Cedrix, obrigado por sua presença mais uma vez aqui em meu canal, meus amigos. Hoje estamos trazendo para vocês Ariel Noah Feat. Sherry Shainafia. Eu acho que é assim que se pronuncia, The Scientist Coldplay Cover. Espero que vocês gostem desta reação, mais um pedido de nossos inscritos. Não esqueçam de deixar um super like no vídeo e de se inscrever em meu canal. Vamos para a reação! Ok, amigos, voltamos. Vamos então reagir a Ariel Noah Feat. Sherry Shainafia com a música The Scientist Coldplay Cover. Em 3, 2, 1, reagindo! Já tive a oportunidade de reagir a algumas músicas do Noah e do Peter Pan. Esse cantor é fantástico. Uau! Que vocal sensacional! A voz da Sherry é muito linda também. Gostei demais. Fantástico! That's amazing! Eu adorei, guys! Sensacional! E
Incrível! Esse dueto aí de Ariel Noah feat. Cheryl Chinafia com a música The Scientist Coldplay Cover. Fantástico, a voz do Ariel é realmente incrível, muito bonita. Gostei também muito da Cheryl, eu acho que ficou perfeito esse dueto. Obrigado por vocês terem acompanhado mais um vídeo aqui no canal do Cedrix. Não esqueçam de deixar um super like e também de se inscrever em meu canal. Terimakasi Sampai Jumpa!